Informação? Vamos nessa, vamos para Transamérica FM, Luiz Carlos Foca, André Barros, torando tudo, botando para quebrar. Direto da orla mais bonita do país. Olha só, hoje só tem o Foca, viu? É. Está, inclusive, se eu não me engano, é o Robson Viana, um dos organizadores do Rasgadinho. Errei o nome? Acho que é ele, né? Se não for o Robson, é o irmão. Vamos acompanhar. Vai sair da casa dele, que é na Avenida 10 de Vieira de Melo, entre a Rio de Janeiro. Vai sair um trio, já tem um trio lá. Às 15 horas tem um esquenta. Certo. Isso que dia? No sábado. No sábado, amanhã. Sai três aqui e um lá. Aí tem um esquenta às 15 horas. Quando for às 17, sai também um trio também de lá. Sai três daqui e um de lá. Depois Sim. tem um encontro na Edésio Vieira do Melo, que é um formato que eu já queria fazer há muito tempo. Sim. E esse ano a gente conseguiu fazer. É a primeira vez. A primeira vez. Show de bola. Show de bola. Estamos ao vivo agora sim na TV Atalaia com Lucas Moura, Aline Aragão, Sergipe no ar. Bom dia, pessoal. Estamos recebendo o Robson Viana, falando tudo sobre o Rasgadinho, hein? Muito bom dia, Foca. Bom dia também para o Robson Viana. Tava todo mundo na expectativa desse retorno com força total do Rasgadinho. Opa, e ele vem, viu? Ele chega com tudo. 7 horas e 41 minutos. Acho 7h41. A gente segue aqui na Rádio Transamérica, não dá para ouvir os nossos queridos apresentadores. A gente teve, Aline, provavelmente uma perda de áudio, né, de comunicação em áudio com o Luiz Carlos Foca, ele não nos ouviu, mas deu para perceber que o assunto lá na Transamérica, ele é de extrema importância, a pauta é o Rasgadinho. Nós falamos sobre ele aqui ontem.